Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Precisando comprar, vender ou alugar um imóvel? Procure a Lopes RTG. Lá você encontrará as melhores oportunidades de negócio do mercado. WhatsApp 11 964590569 0569 ou acesse lopesrtg.com.br. Lopes RTG. Os melhores imóveis de São Paulo estão aqui. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. A World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade e um mimo exclusivo no conforto do seu lar. Para assinar, é muito simples. Visite o nosso site, escolha o seu box e realize o seu cadastro. Seja um assinante World Steak. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Começa agora na sua tela mais uma transmissão com o padrão Play BT de qualidade. E no comando de mais esse espetáculo do Beach Tênis, Evandro Rufino. Na companhia dos comentaristas especialistas Play BT, Jana Arouca e Carlos Eduardo Souza. Recomendamos que você escolha a qualidade de vídeo que melhor se adeque à sua velocidade de conexão com a internet. O seu canal do Beach Tênis. Amantes, amigos do Beach Tênis, Play BT ao vivo, exatamente 11 horas e 25 minutos,
nesse domingo aqui na Beach House em Sorocaba, essa academia maravilhosa, que é muito, muito bonita, espaçosa, ampla, uma grande academia em Sorocaba. Vamos para mais uma transmissão da categoria masculina profissional de beach tênis, a semifinal, que vai ser o confronto entre Matheus Pulini e Gustavo Russo contra Matheus Giovannini e Andrei Ludwig. E quero dar bom dia para a minha amiga Jana Arouca. Muito bom dia, Evandro Rufino. Um prazer enorme estar em mais uma transmissão ao seu lado. E agora eu diria que é um jogo em aberto 100%. Não há favoritos, Evandro Rufino. Quem será que leva, hein? Quem será que leva? Também estou na expectativa dessa partida. Também estou. Eu acho que vai ser um jogão super equilibrado. Vamos ver se realmente isso vai acontecer hoje. Só sei que quem não está muito preocupado, tanto assim, é quem já está na final, que é a dupla Daniel Mola e Leonardo Branco, que acabaram de sair da quadra aqui com a vitória 6-3, 6-0 em cima de Rodrigo Amaral e Pedro Matos. É, Janaroca, o jogo promete, hein? Algum detalhe aí que eu acho bem sempre curioso ressaltar é a questão do Andrei Ludwig, que ele já enfrentou 3 vezes o atleta Matia Espoto e é 3 vitórias. Eu já falei que Andrei Ludwig vai dar um curso como vencer Matia Espoto. Ele é a pedrinha no sapato de total. Matia Espoto. Quando Matia Espoto vê esse nominho, Andrei Ludwig, na chave, ele fala ai, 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 ai. Como é que eu faço pra ganhar desse cara? E o Andrei sabe, ele sabe o caminho das pedras. Então, em breve vai ser aberta a temporada aí do curso online de Andrei Ludwig, como vencer Matia Espoto. Exatamente. Ó, ele já venceu Matia Espoto ao lado de Ricardo Baroni. Quem mais? Ao lado do Campanaro. Do Polizos. Polizos e o Campanaro, não é isso? Foi isso mesmo. É. Então quer dizer que quem tem o caminho das pedras é o Andrei. Exatamente. Com 3 parceiros diferentes, ele venceu Matias Porto. Grande abraço, Matias Porto. Você é um excelente jogador, mas contra a Ludwig, o seu repertório é baixo. Vamos lá, galera. Brincadeiras à parte, vamos se conectando com a gente aqui. Vai chegando a galera aqui, manda seu comentário. Olha quem tá aqui, Janaruca. Sabe quem está aqui? Quem? Sabe quem está aqui? Não sei. Mas me conta. O Alberg do tio Sérgio. Alberg do tio Sérgio. Está com a gente. Aliás, a temporada 2022 do Alberg está aberta. 3 torneios aí na região. 2, né, em Campinas. Ah, tá super lotação. Super lotação no Alberg. Um beijo pra você, Flávio Toy, Estela Toy. E o Thiago também, que fez um bom torneio lá em Guarapari, hein, Evandro? Foi até, se não me engano, quartas de final. Perdeu aí do Hugo e do Gutinho Russo. Foi isso? Foi isso. Então um beijo pra família Toy e bora que o tio Sérgio tá bombando. Abraço, grande Toy, família Toy. Aquele abraço sempre acompanhando as nossas transmissões aí. Aí direto de Guarapari. Guarapari, Espírito Santo. Aliás, Gustavo, Hugo e Gutinho na final. Será que Gustavo Russo, ó? Aí Juca Russo pede música. Será que os 3 filhos na final? Será? Ô louco, meu. Ô louco, meu. Agora o Faustão. Aí Juca Russo pede música. Vamos lá. Será que a família Russo está envolvida com o beach tennis? Os 3 filhos jogando nesse momento. O pai dando curso da CBT no Rio de Janeiro. Eu acho que eles estão respirando beach tennis. Não mais é? Do que eu. E as noras também beach tennistas. Tudo beach tennista. É. Tá todo mundo envolvido. Grande abraço, família Russo. O bom é que se juntar todo mundo já dá um torneio, né, Evandro? Exatamente, já faz um torneio. E vai um ressaltar aqui qualidade ali do Gustavo, Matheus Pulini, Andrei Ludwig, Giovannini também, que vem crescendo bastante na competição, o Giovannini. É isso aí, galera. Eduardo Souza chegando aqui agora.
foi tomar uma aguinha, se refrescar e já está de volta na nossa cabine de transmissão. E lembrando a vocês também que temos ali em quadra ali o grande atleta Gustavo Russo, que é Spider, o Undergrip, que também é o nosso patrocinador aí. Grande abraço pra galera da Spider. Spider Undergrip, a pegada perfeita no beach tênis. Tá dado o recado. Aliás, eu tô sabendo não. Tô esperando. É, não. No microfone do microfone. Play. Tá dada tá a dica. Depois eu passo o CEP. Tá bom. Manda. É isso aí. Eduardo, chegou por aqui. Grande abraço, Eduardo Souza. O que você espera dessa partida, Eduardo Souza? Grande ver, Evandro Rufino, eu espero bastante equilíbrio. Vocês já deram palpite já ou não? Deu um palpite. A gente quer saber qual que é o seu. Sem eu saber o que vocês falaram? Exatamente. Eu acho que vai dar Giovannini e Ludwig. Nossa, mas ele... Olha! Chamou... A gente nem falou isso. Não, a gente falou que era um jogo totalmente equilibrado. A gente falou que o jogo tá aberto e não tem favorito. Eduardo Souza já chegou falando, dando seu recado. É isso. Isso não é palpite, gente. Eu falei que o jogo vai ser equilibrado. Agora, palpite é palpite. Vocês estão no muro. É, eu tô... Desce realmente. Do muro, Janaroca. Quem que leva? Eu realmente não sei. É, vai ser palpite, um bom... Janaroca. Vai ser um bom jogo, galera. Olha... Ó, o Matheus ali, o Matheus Giovannini, ele é um atleta que às vezes tem alguns altos e baixos durante a partida. Mas quando o menino tá em alta também, vou te falar, ele usa a sua altura, tem um saque potente. É, eu acho que essa dupla combinou bem, por isso a minha aposta. Porque o André, ele é totalmente oposto, é aquele cara constante, erra muito pouco, extremamente técnico, canhotinho ali, habilidoso demais. Então isso dá margem para o Giovannini errar um pouco mais e ser agressivo. É, o Gustavo e o Matheus também, uma dupla muito boa, estão se entrosando cada vez mais em quadra. A gente viu o jogo deles ontem, né? Foram melhorando, parece, ao longo da partida. Fizeram o primeiro jogo um pouco mais difícil, né, Edu? Com bastante dificuldade. Fizeram o primeiro jogo muito difícil, duro. Né? Ganharam do Vitor Matos, que é irmão do Pedro, que acabou, vamos fazer aí a transmissão. É, 10-7 no Super, o Vitor jogou com o Léo. E depois acabaram ganhando as quartas de final, um pouquinho mais fácil, o jogo com a nossa transmissão ontem. É isso aí, equilíbrio total. Boa, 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 galera. Daqui a pouco começa, hein? Vão se conectando com a gente aqui. Vai chegando a galera aí que o bicho vai pegar nesse jogo, hein? A audiência monstra logo na primeira transmissão. Com certeza a galera, bastante gente acompanhando também aqui agora. E vamos pra cima. O Andrei Ludwig tem uma academia em Londrina, né, Janaroga? Proprietário de uma academia em Londrina, o Andrei, né? Ludwig. Exatamente, a UP. Aí tá na camiseta dele, UP Beach Tennis. Tá em Londrina, passando todo o seu conhecimento aí, toda a sua trajetória no beach tênis aí, o André, os seus alunos lá em Londrina. Um abraço pra galera da UP Beach Tênis Londrina, tá dado o recado. Aproveitar que a gente foi lá pro Sul, Evandro Rufino, mandar um abraço pro pessoal da Sand TV, Poá, e o Felipe Clavé. Nosso super amigo, super parceiro do Play aqui, que esteve com a gente também, Garopaba. Então, Clavé, um abraço pra você. Obrigado pelos elogios aí. Que destinou ao Play BT e a Janaroga. Então, tá aqui meu agradecimento e meu abraço a você. E parabéns pelo trabalho. Mais parcerias por aí, Janaroga. Com certeza. Vem novidades por aí. Coisa boa atrai coisa boa, Evandro Rufino. É isso aí, com certeza. E ó, o som da novinha aqui ao fundo. É, o DJ tá animado, hein? O DJ, DJ tá animado. O DJ tá diferente hoje, hein? É, o som da novinha. É isso aí, beach tênis, ousadinha, alegria. Evandrão, acabo de receber uma informação importantíssima. Pois não, Eduardo. Faltam 26 minutos pro meio-dia. É hora oficial daquela já primeira. Já abriu os trabalhos? A Vini beija-flor? A Vini beija-flor? Aí sim. Galera, o som tá animado, a energia tá altíssima aqui. Essa vibe é circuito de tênis. Se preparem, apenas a primeira etapa da temporada 2022, que vem com 18 etapas. Meu Deus!
para a zona de beach tennis. É isso aí. Essa semana iremos lançar o calendário completo. Todas as datas já do primeiro semestre já cravadas. E as datas e os locais, perdão, do segundo semestre também já vamos informar aí no Instagram do Circuito Beach Tennis, comandados brilhantemente por Jana Arouca. É isso aí, Mito Arouca. Mais do que um nome? Uma marca? Vamos. Vamos lá, galera. Segue o jogo por aqui, os atletas estão devidamente aquecidos e vai começar o play. Vai começar o play. Olha o Gustavo Russo. Olha o Gustavo Russo aí, a concentração do atleta Spider Undergrip. O menino tá focado, hein? Tá curtindo o som ali ao fundo também. Soltando ali o movimento do saque. É, meus amigos. Tá aí o atleta Gustavo Russo. Lembrando que as duas duplas já garantiram uma graninha aí. A semifinal já tá pagando prêmio. Premiação total é de R$20 mil, sendo que R$6 mil para cada dupla campeã em cada gênero aí. Então, a vaga na final aí, depois do título, vale R$6 mil, Evandrão. É isso aí. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. É agora, é valendo. Play! Vamos lá, Gustavo do saco. Rapaz, que jogo já começou. Que aceleração é essa, meu Deus do céu? Tiro pro Harry Bomba. Troca Frank, bem firme aí, Franca no primeiro ponto. Já deu a... As já duas duplas a... do... Já deu a letra. As duas duplas com a guarda baixa, e falando... Vamos é aqui. É isso aí. Pra pancadaria. Vamos lá, Gustavo no saque. Categoria feminina a confirmar presença. Categoria feminina. Vamos lá, Gustavo se concentra ali pro seu saque. Backhand ficou na... Backhand do Gustavo ficou na rede. Foi muito boa a devolução, né? Pegou o backhand ali. A impressão que eu tive é que essa bola tá bem próxima da linha ali lateral. Gustavo vem pro saque em 15:30. 15:30, Gustavo no saque. Gustavo foi aniversariante do dia ontem também, tava lá, jantou com a gente também, lá tava no restaurante. Grande abraço, Gustavão. Só não pagou a conta, já, do resto deu tudo certo. Já não paga normal, aniversário então, aí que folga, né? Um abraço, Leco, Duque, um abraço pra você, pro Miguel também, Regina, sempre acompanhando. E agora um abraço para todos da Orla Beach Tênis, Evandro Rufino. Orla Beach Tênis. Temos cabine e a chave já está... Tá com você? Já tá comigo. Ah, então tá bom. Que Obrigado. Pena que depende de chave, né? Eu tenho a digital, Evandro. Ah, moderna. Boa, Alex. Sucesso para vocês aí. Vamos com tudo. Thales Ferreira perguntando aqui, vou pôr na tela. Gustavo e Hugo separaram definitiva dupla? Olha, não há nada definitivo nessa vida, não é mesmo? Nem uma separação definitiva. Mas eu sei que nesses três primeiros torneios, Gustavo Russo irá jogar com Alex Mingozzi e Hugo Russo fechou os três primeiros torneios com Vini Fonte. É, dupla cara, hein? É o, a janela do beach tennis está aberta. Está é aberta. O vai e vem de duplas, trocas. É o processo seletivo do beach tennis 2022 está aberto. De dupla e também de marcas. Marcas, é. Mandem seus currículos, porque a temporada está aberta. É isso aí. Quem está assistindo aqui com a gente também, que é o Douglas Colani. Boa, colou abraço. Na transmissão. Ele vem Colani e apareceu, olha colou. Aí. Um abraço, sentimos Douglas. Sentimos sua falta aqui, Douglas. É, um abraço Douglas. Grande. Douglas, com todo o seu comentário técnico, todas as informações. Exatamente. Esquerda, direita, avanço. Jogou. O pessoal tá voltando de vitória. Olha lá, tá no avião. É isso aí, galera. Grande abraço. E detalhe, hein? Começou avisa já... o avião, que quem tá voando é o Play. E avisa aí. E detalhe, o Gustavão ali já começou no saque, serviço quebrado, hein? É, tava 30 iguais, a gente começou a bater um papo com a galera, ele errou dois serviços, acabou praticamente entregando esse primeiro game aí de graça, e agora o Matheus Giovannini vem pro saque já com uma quebra acima. Outbola, 0-15.
lobby. Gustavo foi mais um lobby em cima do Matheus Pulini. É, dois lobby, hein? Eduardo, quando o lobby é ofensivo, é diferente, hein? É o que eu sempre gosto de dizer, o lobby chutado. É aquele lobby rápido, o adversário chega totalmente quebrado, teve que jogar para cima ali a bola. Excelente estratégia, realmente uma bola muito importante. Bora lá. O Divik, que é isso? Rápido como o Bolt, hein? Rápido e rasteiro, como um raio. É isso. Foi bem. Tava bem longe da bola. Entrou na frente do parceiro e falou, deixa que eu resolvo. Esse aí é pra quem fala que ele é um atleta mais cadenciado, mais lento. Aí, ó. Aí. Toma. Tome. Ele não tem tanta potência, mas é muito rápido. Vamos lá, 30, 15. De novo, ó. Agora defendeu o Matheus Pulini, hein? Sobrou. Labomba! Matheus Giovannini põe pra baixo, vai na paralela. É 40, 15 e segue o jogo por aqui. Daqui a pouquinho vamos convidar ela que acabou de chegar aqui no torneio. Jogadora cara, hein? Chegou? Rafa Miller is in the house. Is in the beach house. É, essa aí tem currículo, hein? O André acabou deixando na rede essa bola, 40-30. Ela queria participar dessa etapa, infelizmente acabou por motivos de saúde, aí não podendo participar, mas já recuperada e está aqui com a gente a Rafa. Boa, abraço Rafa Miller, Paty Dias, pessoas grandes atletas queridas do beach tennis. A chance de confirmação nesse momento no saque. E, aliás, Rafa Miller e Paty Dias, uma das poucas duplas do beach tennis feminino que firmaram a parceria para 2022 também. Renovaram com o Sandever e ficaram entre elas mesmo, né? Porque teve um samba do Criolo Doido também ali no feminino que eu vou te contar, viu? Todo mundo mudou tudo. A hora que a gente decorou as duplas, mudou tudo. Rapaz. Excelentes resultados que tiveram, né? É, agora confirma seu serviço ali, o Matheus Giovannini faz 2-0 e quem vem pro saque aqui, Matheus Pulini. Vamos ver como ele se reage aí nessa pequena desvantagem nesse começo de partida aqui, semifinal da categoria masculina profissional de beach tennis, valendo o torneio R$20 mil aqui na Beach House em Sorocaba. Ontem a gente falou bastante das características do Matheus, para quem não acompanhou, o saque dele na 3 é o preferido aí, tem um saque aberto na 5 também, muito bom. Ele que é professor aí na One Beach Tennis, joga beach tennis há bastante tempo aí, bastante currículo aí o Matheus. Vamos ver se ele consegue essa confirmação, seria importante demais. Não dá aí duas quebras de vantagem pro André e pro Matheus. Vamos lá, Matheus Pulini no saque. Bora lá. Concentração ali do Pulini. Sacou ali na 5. O André se defendeu do jeito que deu. É isso. De Matheus no saque para acelerar ali. Matheus Giovannini leva melhor. É 0-15. Ele é alto, né, o Giovannini, né? Ele tem facilidade de pegar essa bola e ensinar para baixo aí. Categoria masculina, semifinais. Lembrando que semifinais jogado em 6 games. Gustavo Araújo, Matheus Farfá, Gabriel Pinotti e Guilherme Serra, quadra Beach House. Puxou para curta ali na cruzada, o Giovanni deixou na rede. É 15 iguais. Aí o Thales ajudando a gente, ó. Moniz Iotti, Câmara Show, Barijan Melo, todas separaram. De fato, se eu não me engano aqui de cabeça, as três duplas, acho que femininas, que ficaram mesmo foi Marcela e Vitória. Rafa e Paty. Rafa e Paty. E eu acho que vai insistir. Boa bola, Ivana. Boa bola. Esse. Esse. E o só te cortando, Jana. Matheus Pulini passou perto do Bum ali, deu um grito ali, deu pra escutar. Deu pra escutar o Bum? Deu pra escutar o Bum. Ah, o investimento. O Bum tá funcionando. O Bum funciona, tá ligado, viu, Renan? Tá ok, com o microfone tá ok. E a terceira dupla que eu tava falando é Daina e Nicole Noble, que eu acho que pelo sucesso, pelos resultados que elas tiveram no ano passado, no finalzinho, vão insistir.
isso aí, vamos lá. E chega quitutes aqui, hein? Meu Deus do céu. O pessoal narra e mastiga aqui no Play. Impressionante a cabine do Play aqui. Agora chegou a torresminha aqui agora. Torresmo é low carb, né, Evandro? Meu Deus do céu, Janaro. Pessoal do Sabor Tropeiro, siga no Instagram. Sabor Tropeiro, mandando os obrigado, mandando o torresminho aqui. Olha, eu acho que eu vou ter que antecipar minha gelada, viu, Evandro? Você vai me desculpar muito. Faltam 15 minutos pro combinado, mas os torresmo aqui... Tá, tá bonito. Vamos lá. Nesse momento, 30 iguais. Matheus Pulini vai pro saque, hein? 30 iguais, 0-2. Matheus conversa ali bastante com o Gustavo. Valentina e Gaspari também, mas se mantém juntas, né, Jana? Valentina e Gaspari também. Sacou bem ali o Matheus novamente. Gustavo deixa a bola na rede. 30-40, chance de quebra, hein? Depois a gente vai tentar gravar um conteúdo aqui com esse... Vai fazer um panorama, né, Evandro? O pessoal de casa entender mais essa movimentação do início do ano. Do mercado do beach tennis. O mercado do beach tennis. Marijan vai jogar com a Raquel Iotti. Lorena Mello tá com a Júlia Nogueira. Marília Câmara vai jogar com a Isabela Garrido. Sofia Show está com a Vero Casadei. Muniz trouxe jogadora cara lá da Rússia, hein? Shurakova está vindo para jogar... Shurakova é o nome dela? Está vindo... Daria Shurakova está vindo para jogar com Flávia Muniz. Legal, legal. O mercado do beach tennis está aquecido, hein? E é 40 iguais, é ponto desse tipo do game. Fogo no barquinho, Matheus Pulini no saque. Inverteu o lado para sacar aqui, vamos ver. Sacou bem. Gustavo, Andrei, lobby. Que lobby do Matheus, hein? Que lobby do Matheus, enfrentou o gigante ali, que ele é um atleta muito alto, o Giovannini. Mas eu senti que o Giovannini deu uma encolhida no braço nesse gancho. Ele chegou bem, quis só passar pro outro lado. É aquela que você se lamenta, que se você vai pra bola com confiança, até pela altura, envergadura dele, poderia ter ido pra uma bola mais ofensiva, acabou tirando um pouquinho o braço. Matheus não tem nada com isso, ponto importantíssimo, Evandro. 2-1. É isso aí, é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Precisando comprar, vender ou alugar um imóvel? Procure a Lopes RTG. WhatsApp 11 964590569 ou acesse lopesrtg.com.br. Play BT, o seu canal do Beach Tênis. Evandro Rufino. É isso aí, galera. Só ressaltar aqui que foi muito, muito importante o Matheus Pulini ter feito essa confirmação, hein? Muito importante, deixou... fez essa confirmação aí, senão abre 3-0 ali, começa a complicar o set, hein? Sem dúvida, Evandro, importante demais. 3-0, o André viria com uma outra postura, com certeza muito mais solto pro saque. Agora o jogo totalmente em aberto. E toda importância, que foi um 40 iguais também, né? Então teve todo um peso ter feito essa confirmação, Matheus Pulini. Agora o Andrei Ludwig, diretamente de Londrina para Sorocaba, na Beach House, Circuito Beach Tennis, vem pro saque. Tá com o boné, bons ventos ali, nosso patrocinador também. Grande abraço, Cadão ali, atleta, bons ventos ali, o boné de Andrei Ludwig. A pedrinha no sapato de Matias Poto. Lobby, lobby, out de bola. 0-15.
marcou bem. Gustavo foi melhor ainda. Kinec, Matheus Pulini, bela bola. Pulini. É o nome da fera. 0-40. Evandro, você parece que adivinhou, cantou a bola antes do game. A importância daquele 40 iguais, o André já veio um pouco mais pressionado. Enfrenta agora 4 breakpoints. É, meu amigo. Um ponto faz uma diferença absurda nesse esporte beach tennis. Tá aí, ó. Tá feita a quebra, tudo igual. 2-2. 2-2. Tudo igual, do jeito que começou a partida. E o Gustavo vai pro saque, que não sacou tão bem na primeira oportunidade. Vamos ver agora. Ontem ele também teve um primeiro game de saque ruim. Depois ele começou encaixando um saque no corpo, na 4 ali, que ele insistiu o jogo todo. Vamos ver se ele vem para esse mesmo serviço agora. Vamos lá. Gustavo no serviço. Sacolina paralela para cima do André. Matheus Pulini. Bate na fita. Quinto elemento a favor de Matheus Giovannini. De Matheus para Matheus, de Pulini para Giovannini. Quem leva melhor é Giovannini. Com a ajuda do quinto elemento, hein? E a audiência tá lá em cima, hein? Meu Deus! Olha aí, Pato e Urazek com a gente na transmissão de novo. Um beijo pra você, Pato. E ó, deu início ao bolão aqui, hein? Perguntou se vai rolar um bolão, que ele tá apostando na final de atletas da região de Campinas, Gustavo e Pulini contra Mola e Branco. Será? Será? Vamos ver. Por enquanto tá tudo igual por aqui. 2-2, 15 iguais. Então já temos dois palpites, né? Então tem o Tim do Souza e o Tim Pato. Sacou na rede, Gustavo. Muitos erros de saque na partida, hein, Evandro? É, começando, não tá com o time em dia altosa ali. Tenho quase certeza que ele veio pro saque na cruzada agora. Foi o saque que ele usou quando não tava sacando bem ontem. É isso aí. Atenção, chamada de jogos, semifinais, categoria feminina. Agora encaixou bem ali, Gustavo. Sobrou. É, aí o Giovannini não perdoa. Aí o Giovannini não perdoa. E a quebra tá feita, hein? Quebra feito de zero aí. Realmente não sacou bem o Gustavo nenhum dos dois games e é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. A World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade. Seja um assinante World Steak. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Da categoria masculina profissional de beach tennis. Gustavo cometendo alguns erros ali, se irrita ali. O Gustavo agora, essa bola fica na rede. Também se irritou ali com alguns erros de saque no seu serviço anterior. E o Giovannini segue 15-0. Atenção, término de aquecimento para a beach house. Boa bola do Matheus. Foi ali para a paralela do backhand do Giovannini. Término de aquecimento.
Luiz e a partida. Vamos! Começa um vento aqui nesse momento, hein? Gustavo agora encaixou. Um bom golpe. Começa. Ficou curto o lobby, aí esquece. Gustavo tem muita potência. 15:40. Não, 15:30, desculpa. Evandro, aproveitar aqui e mandar um beijo pro nosso super parceiro aí, Eduardo Nedef. Grande que abraço. Tá curtindo lá com a Alice, a Valentina e Luana. Então um beijo para vocês, meninas. E um beijo também especial pro Nedef aí. Agradecer toda a parceria. Alô, Mormai, tamo alô, junto. Alô, Mormai, estamos juntos. Estamos juntos. Um abraço. Tá ventando aqui, galera. Tá ventando. Essa bola, o vento colocou essa bola pra fora, Eduardo. O vento exatamente, colocou essa bola pra fora. O Matheus falou, usa o vento, usa o vento. Acabou não levando esse fator aí em consideração. E a nossa audiência tá boa, hein, Evandrão? Quase 400 aparelhos ligados, sabem que é um jogão. Nesse momento, mais ou menos. Com certeza. Passando 2.000 pessoas assistindo nesse momento o Beach Tennis. Que é isso, Matheus Giovannini. Que pancada no corpo do Matheus Pulina ali. Ele nem viu de onde veio essa bola, rapaz. Exatamente, veio para um saque na 2. Usou o corpo do Matheus ali como referência, né, Evandro? Quando você sai, usa esse saque no corpo, você tem que usar o próprio jogador como referência. Mirar ali mesmo, foi o que ele fez. Matheus não teve chance, veio uma pedrada mesmo. E se repetiu, né? Os dois primeiros games tinham sido uma quebra, depois confirmação do Giovannini. Vamos ver se o Matheus consegue confirmar e seguir a sequência que foram os primeiros 4 games aí do jogo. É isso aí. Bora lá, Pulini no saque. Sacando em 2-4, hein? Lambari Gustavo Russo. Com certeza esse smash saiu com mais qualidade, porque Gustavo Russo usa Spider Wonder Grip. Com certeza, Evandro Rufino. E foi na força do ódio esse, hein? Na força do ódio. Olha, eles fizeram isso muitas vezes ontem. O Matheus prepara e o Gustavo vem e lau. Ele puxa o galho e pega outro pega a fruta. Pulino no saque, bate na fita, quinto elemento. Olha como se salvou ali o Giovannini, hein? Com essa bola na dificuldade, conseguiu soltar um lobby pra cima do Gustavo. Aí o Gustavo não consegue controlar essa bola. E nesse momento é 15 iguais, 2-4. Renata Martins, correção, Marina Ono, Priscila Prado, Juliana Costa e Rebeca. Marcos Serafim com a gente na transmissão mais uma vez. Obrigada, Marcos, todo o pessoal de Goiás, Quirinópolis. Mais de 100 atletas praticando beach tênis. Matheus agora deixa na rede essa bola. Saca na dificuldade de 15:30. E conversa ali com o Gustavo, hein? Bate um papo, tenta achar a melhor estratégia, porque sabe... A gente sempre reforça a importância. Talvez uma inversão de lado fosse bem-vinda, lá. Foi isso que aconteceu agora, exatamente. Deixar o Gustavo com a direita ali no centro, faz sentido. Vamos ver. Bate na fita, quinto elemento. Essa bola passa e passa assim. Nesse momento é... 30 iguais. Aproveitar e mandar um abraço para os patinhos de Botucatu, Evandro Rufino. Os patinhos de Botucatu estão com a gente? Estão com a gente, alô, os patinhos. Gustavo Russo, Matheus Pulini puxa o galho e Gustavo Russo pega a fruta. Mais um 40 iguais, decisivo demais no saque do Pulini. Fogo no parquinho. É fogo no parquinho total. Vamos lá,
Matheus. Sacani 40 iguais, 2, 4 nesse momento. Play, sacou bem. Aí cravou, e vibra, e vibra. Saca, e vibra muito. Matheus Pulini faz 3, 4 nesse momento. Então, André, antes de chamar o Play BT, comentário importantíssimo, a conversa dos dois, buscaram a melhor alternativa, fizeram a inversão na hora certíssima, contaram um pouquinho com a sorte no primeiro ponto ali com o quinto elemento, mas depois mérito total, jogo aberto, Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Precisando comprar, vender ou alugar um imóvel? Procure a Lopes RTG. WhatsApp 11 964590569 ou acesse lopesrtg.com.br. A World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade. Seja um assinante World Steak. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Vamos lá, galera, voltando pro play. Andrei Ludwig no seu serviço, sacando em 4-3 no primeiro set, valendo vaga na grande final da categoria masculina profissional de beach tennis. E quem já está de camarote? Quem é, Janaruca? Quem está de camarote? Na final? Ah, na final, tá Daniel Mola e Leonardo Branco. Mas quem está de camarote em casa vendo play é Thiago Maranhão. Thiago Maranhão está nos acompanhando, um grande abraço, que é o professor da Vitória Marquezine, dessa grande atleta profissional de beach tênis, de apenas 15 anos de idade, mais do que uma revelação, uma rocha firme. 16 agora, né? 16 agora? Acho que fez, né? Rompeu os 15? Acho que sim, acho que foi, né? Mas ainda assim é um talento aí. Um abraço, Maranhão. Só eu que fico velho, pô, o pessoal também tem que fazer aniversário. Tem que ir pra frente, né, Eduardo? É, então. O pessoal quer sempre ter post lá no Beach Tennis New Generation, né? Acha que vai ficar pra sempre lá no Tiaval. Tiaval. É isso aí, agora acaba errando ali o Matheus Giovannini, deixa a bola na rede e é 15-30. Vamos entrar. Vai. Ah, André no saco. Ficou bem, hein? Matheus Pulini acaba cometendo um erro não forçado. Se lamenta ali, 30 iguais. Que game importante, hein, Evandro? Mais um, né? Ou encosta ou dispara. Ai, joguinho tá enroscado aí, hein? Joguinho tá. Ah, tá pegado, tá, que a gente gosta. Esse joguinho tá enroscado. Fica melhor só o Super Tie, Evandro. Nossa senhora. Agora, pai, erro de lá, erro de cá. Chance de quebra, hein? Chance de quebra, podendo ficar 4-4. Vamos ver. Mais um erro de saque do André. No último game que ele teve em serviço, acabou cometendo uns 2 erros também de saque. Mas esse agora, especificamente, pode ter custado caro. Vamos ver. Vamos lá. Sacou pra fora. Serviço quebrado. Tudo igual por aqui. 4-4, Mitarouca. 4-4. Tudo igual e nada definido, Eduardo. A mesma sequência dos primeiros 4 games, né? Quebra do Gustavo, confirmação do Giovannini, confirmação do Pulini, quebra do André. Tudo igual, 4-4. E o Gustavo vai tentar quebrar a tendência agora e confirmar esse serviço. E eu acho que vai, viu? Porque deu muita confiança esses dois últimos games. Vamos ver. Vamos lá. Tá bem pro Ace. Tirou a força, colocou a rotação ali. E solta o Ace. Gustavo Russo. O toss do Gustavo Russo só não foi mais alto do que o pulo do Mola. É, porque, ó, pegou lá em cima, hein? Mais um bom saque rodado, hein? Giovannini nem viu de onde veio. Evandro, ele fez exatamente o que ele fez ontem na dificuldade. Ele começou a vir para um saque um pouco mais rodado na cruzada, ali 3-4. Um saque de confiança.
Realmente, o Gustavo mostrando muita personalidade depois de dois games ruins. Olha o vento, hein? Olha o vento. Ai, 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 ai. Falei. Era bateu óbvio, no né? bico da raquete, essa bola tá saindo, tá saindo, tá saindo, saiu. Outbola, Evandro. Outbola. Depois de elogiar, né? Pênalti sem goleiro pra fazer 40-0. É, meu amigo. E é 30-15. E o Thiago, VN, está nos acompanhando aqui. Um prazer conhecer vocês ontem. Ainda não transmitiu meus jogos, hein? Pra cima, Play BT. Abraço, Thiago. Tamo junto. Que é membro do canal Play BT. Tirou foto com você, né, garoto? Você ficou famosa, né? Ah, Evandro. Você tá, sabe tá como é, né? Hein? Você tá importante, hein? Recebidos. É, fotos. A fama chegou. Gente, a cara de modéstia aqui da Janaroca. Vamos lá, Gustavo no seu serviço. Saca na rede, 30 iguais. 40-30. 40-30, desculpa. Pra ganhar confiança aí o Matheus e o André, vamos ver. Sacando totalmente pressionado o Gustavo nesse momento. Gustavo sacou bem. Gustavo acelera, Matheus Pulini, sobe. Outbola, outbola, outbola. Serviço confirmado de Gustavo Russo. Estão na frente do placar com a parcial de 5-4, Janaruca. Parece que o jogo virou, Evandro. O jogo virou. E é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Galera, vamos lá. Evandro Rufino. Galera, vamos lá. Mandar um abraço aqui pro Dal Souza de Campo Verde, Mato Grosso, ligado no Beach Tênis. Campo Verde faz parte da rede Bora Bora Beach Tênis. Um abraço pra galera do Bora Bora Beach Tênis também, que já parceiro do canal Play BT. Tá dado o recado, aquele abraço pro Bora Bora Beach Tênis, que é uma grande rede de ensino desse esporte maravilhoso. Salvo engano, tem unidades no Mato Grosso, né? Cuiabá. Tem, isso exatamente. São 7 unidades. Com o método Bora Bora. Ace de Matheus Giovannini. Giovannini que está sendo dominante no seu serviço, confirmou os dois. Claro que agora muito mais pressão, mas no primeiro saque aí foi muito bem. Out de bola. Out de bola. Foi pro Ace de novo, saiu uns dois ou três dedos aqui ao fundo, Evandro. 30-15. É, meu amigo, ou confirma, ou se não, bye bye primeiro set, hein? Não tem muita escolha nesse momento, não. Deixa na rede o Matheus, deixa na rede o Matheus. 40-15 nesse momento. Vamos lá, com chance de confirmação agora, podendo deixar 5-5 na partida, no primeiro set. Sobrou, Andrei, jogou pra baixo, lá bomba de Andrei Ludwig, serviço confirmado, tudo igual por aqui, 5-5, meus amigos. Com o direito, crava na pose, crava na pose. É. Como é importante você ter um saque dominante, Giovannini sacando muito bem. Evandro, dos 10 games jogados, 3 desses games foram
saques do Matheus Giovannini, todos eles confirmados. Então 60% dos games deles é, em saques do Giovannini, importante demais. Não enfrentou nenhum breakpoint ainda. Joga um pouquinho de pressão aí pra cima do Matheus, 5x5. 5x5. Tô falando que o jogo tá enroscado. Tô falando. Matheus, o saque, saca pra fora. 0x15. É o famoso jogo atrás da rodada. É, Genarão, que gosta dessa expressão. E é o som da pisadinha nesse momento aqui. Ó, o som da pisadinha. Tá balançando o ombrinho aqui, ó. É, o som da pisadinha. 50 e 23 tá animado demais. Esse jeito tá contratado fixo, já viu, Eduardo? Que vibe, hein? Tá gostoso, hein? Matheus saca pra fora agora, 0-30, Matheus Pulini, 5x5, primeiro set, é valendo vaga na final. E logo após esse jogo aqui, vamos pra final feminina, hein? Bora! Pra cima, hein? Bora que hoje, bora! Hoje não tem almoço não, hein? Não há almoço. Só vai ter almojanta, pessoal. Graças a Deus, pessoal, aqui trouxe torres pra gente, né? Pulini. Porque... Pulini inverteu o lado agora, Giovannini, Andrei. Belo Lopes do Matheus, sobrou, Giovannini. Travou, bloqueou. Tá bloqueado. Que isso, meus amigos? Olha no replay. Que é isso? Rapaz do céu, novamente fazendo a diferença a Spider Undergrip, hein? É isso. Pegou, e um beijo segurou. Para todos os seguidores de Gustavo Russo, porque essa é a pro Instagram. É, sigam PlayBT, programa PlayBT. É isso. Pulini no saque. Dá uma moral. Nossa senhora, Eduardo Souza. Agora sacou pra fora. Pô, Matheus, não dá uma dessa depois. Três saques pra fora. Depois de um bloqueio desse. É, realmente, caramba. Não era o momento de errar o saque. Nunca é, né? Mas esse realmente. Bate na fita, quinto elemento. A montanha russa tá instalada. Sem direito a sorry agora. Sem direito a sorry. E o Matheus que buscou um 15-40 no último game, hein? Vamos lembrar disso. 30-40. Concentração do Pulini. Sacou bem. Sobrou. Agora sim. Agora não bloqueou, colocou para baixo, serviço quebrado, faz 6x5 na partida. Andrei Ludwig e Matheus Giovannini contra Matheus Pulini e Gustavo Russo. É, teve até raquete voando ali, o Matheus sabe a importância desse game. Abriu uma janela importante pro Andrei e pro Matheus confirmar esse primeiro set. Que montanha russa, um jogão é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Precisando comprar, vender ou alugar um imóvel? Procure a Lopes RTG. WhatsApp 11 964590569 ou acesse lopesrtg.com.br. World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade. Seja um assinante World Steak. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. O seu canal do Beach Tênis. Agora sacando
pro set. Andrei Ludwig sacando em 6-5 nesse momento. Atenção, cobertura do brinco. Ponta City, prata, FMC, 4-3-54. As lanternas estão acesas. Atenção, por gentileza. Feminina B, resultado. Vamos lá, o Matheus ali pede alguma coisa, vamos ver. Acho que a chave do carro para alguém aí. É isso? A gente parou onde não podia? Polini, toma multa, Evandro Rufino. Toma multa, parou onde não podia. Já vamos descontar no Pix dele. Rapaz do céu. No meio do jogo tem que pegar já do carro, que fase. Tá vendo? Quem que jogou achou que era catimba? Não tá era, vendo? O menino tá... É uma figura. Vamos gente lá. Do céu. Coisas que acontecem no Beach Tennis. Andrei Ludwig, no serviço, faz 15-0. É, agora é extremamente importante o Matheus Giovannini puxar a confiança do Andrei. Porque assim, Evandro Rufino, na minha opinião, tudo que a pessoa não precisa quando ela erra um saque é uma cara feia. Então agora é hora de puxar a energia. Mas ele acertou o saque, né? Não, agora sim, mas nos games anteriores, que ele não acertou. Precisava de uma puxada de energia. O André foi quebrado até agora. Ele treinou alguns saques nessa virada. Com certeza vai jogar o ponto agora, já não vai arriscar, não. Não vai. É, acelerou. Explode no corpo ali do Gustavo Russo. Faz uma cara de menino Mauri que não gostou. Mas tá feito a carimbada. Tá feito a ventosa no Gustavo Russo e é 30-0. Eles fazem 5. A troca agora ali na devolução, tentando mexer com a cabeça do André. Vamos ver. Vai, vai, vai. Boa bola. Boa excelente bola. Um boa pouquinho bola. Antes da linha tocou. Colocou um efeito maravilhoso, Evandro. E o vento, acho que o vento ia puxar pra fora essa bola, Du. Tava com muito efeito. O André deixou passar, contando com o vento. Realmente a bola 30-15. Tocou um pouquinho antes da linha. Boa bola do Matheus, hein? André vem de gancho, colocou pra cima. Gustavo vem de gancho também. Matheus Pulini, abaixa essa bola. Gustavo, olha que ponto, olha que ponto. 30 iguais. O jogo tá quente. O jogo tá quente. Alô, chama a Jana Tênis. Fogo no parquinho. E a audiência subindo. Manda um comentário aonde você nos acompanha a partida de Beach Tênis aí. Marca a gente no Play BT. Se inscreva no nosso canal e vamos pra cima que é 30 iguais. 6-5, primeiro set. Tocou pra cima. E agora, Gustavo? Isolou, bola difícil. Devia ter feito essa bola de preparação. Arriscou exatamente, demais ali o Gustavo. Exatamente, a bola tava muito alta, Evandro. Muito difícil acertar o time dessa bola. Eu achei que ele ia de gancho, pelo jeito que se preparou ali. Acabou optando pelo smash, mas pegou mal. E nesse momento é set point. Set point para André Ludwig e Matheus Giovannini. 6-5. Tá feita a confirmação. Tá feita a confirmação. Primeiro set vencido por Andrei Ludwig e Matheus Giovannini contra Gustavo Russo e Matheus Pulini. É importantíssima essa confirmação para o Andrei, que fez uma boa sequência de saque. A gente sabe que os erros que foram cometidos nos outros games não são característicos de Andrei Ludwig. É um atleta que tem bastante repertório no saque. Então agora é para chegar no segundo. Mostrou que cresce na hora que importa, cresce, né? E posso falar? Vai chegar no segundo set, que nem o Piauí, Evandro Rufino. Grandão. Grandão. E é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. We'll be right back.
Precisando comprar, vender ou alugar um imóvel? Procure a Lopes RTG. WhatsApp 11 964590569 ou acesse lopesrtg.com.br. A World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade. Seja um assinante World Steak. Vamos lá, galera. Começando o jogo. Segundo set aqui agora. Gustavo Russo no serviço. Primeiro set, eles acabaram perdendo por 7-5. Gustavo ainda não está confortável no seu saque. Ele não está confortável no saque, o atleta Gustavo Russo. 0-15. Só mais um detalhe aí, que no primeiro set... Nossa, que bola foi o Giovanni. Que smash. Bateu no peito e chamou a responsabilidade. Que saúde. E só um detalhe no primeiro set ainda pra gente falar. Que Matheus Bulini e Gustavo Russo sacou em 5-4. Não conseguiu confirmar o set. Depois acabou perdendo por 7-5. Vamos lá, Gustavo no saque. Out bola, 0-40. Sacou rodado agora, acelerou, Pulini, foi você passar a bola na cruzada, 15-40. Gustavo no saque, bate na fita, quinto elemento, essa bola vai para fora, serviço quebrado, faz 1-0, Matheus Giovannini e Andrei Ludwig nesse segundo set. Vamos lá, seguindo o jogo por aqui. Ace de Matheus Giovannini, 15-0. Atenção, chamada de jogos, categoria feminina B. Lembrando que as semifinais em 6 games. Bruna Ricciardi. Bate na fita, Matheus Giovannini segurou o jeito que deu. Gustavo, Andrei Ludwig, inteligente demais. E esse lobby é nota 10. Janaroca falou que ele ia vir grandão aí pro segundo set. Ele tá respondendo a altura. Que classe, que categoria. É isso aí. Que lobby, hein? 30-0. Vamos! 30-15, sacou na rede. Matheus Giovannini se concentra para o serviço. Boa bola, hein? Famosa espinta, pegou embaixo da rede, colocou o efeito.
no limite, Evandro. Tocou no finalzinho da linha, aqui bem na nossa frente. Exatamente. 40-15. Chance de confirmação. Atenção, semifinal feminina B, Bruna, Giovana, Thaís e Vivian, quadra ID1, na ID2. Eles com o Sandro ali, play. Firme, mas passou. E agora, Gustavo? Labou! Vai de Gustavo Russo! Soltou o braço, hein? Será que a confiança volta agora? É o momento. É isso aí, galera. Está nos acompanhando aí, mais de 436 aparelhos conectados com a gente. Isso aí passando de 2 mil pessoas que nos acompanham. Coloca um abraço aí, pessoal do Calçadão. Abraço, Calçadão, a casa São Paulo. De Matheus Giovannini e de Thales Santos. Aquele abraço. Aliás, torneio de Santos chegando e aquela expectativa, né? É. Se Thales chega no jogo ou se toma WO porque fica na casa da mãe. Comer o bolinho. Vocês nos acompanham aqui. Manda aí seu comentário aí, quem vocês acham que vai levar essa partida, hein? Tá muito em aberto o jogo. Manda um comentário aí se vocês acham que vai levar Matheus Pulini e Gustavo Russo, ou vocês acham que vai ser Matheus Giovannini e André Ludwig. Mande um comentário que a gente vai colocar para o comentário de vocês aí ao vivo na tela do Play. E é 40 iguais, é ponto decisivo do game. Fogo no barquinho. Ace, Matheus Giovannini! A gente comentava que ele não tinha tido nenhum breakpoint contra, Evandro. Quando teve, ele veio pra Ace na 1, meu amigo, com muita confiança. Faz 2-0, hein? Matheus Pulini vai pro saque. Bola passou, André Ludwig. Out bola. 15-0. Evandrão, vou contar pra você, meu amigo. Eu sempre guardo algumas coisas pra contar ao vivo aqui na transmissão. Teremos uma super novidade para as categorias amadoras do circuito beach tennis. A gente vai ter uma janela de premiações. Então agora, a 1 PM, vamos fazer todas as premiações das categorias de classe. Então estamos encerrando o torneio das categorias de classe ao mesmo tempo, para que os amadores possam assistir aí a final feminina e a final masculina na sequência. Boa, Eduardo, boa estratégia, parabéns aí, circuito beach tennis. Equipe de arbitragem aqui, o Glauco que teve essa ideia, achei muito bacana, conseguimos viabilizar aqui. Lógico, uma super estrutura, 12 quadras aqui na Beach House nos permitiu fazer isso, muito bacana. Legal demais mesmo, isso aí dá mais importância, dá mais calor ao jogo da categoria profissional aí, essas grandes finais que vão acontecer daqui a pouco na sequência aí, vamos lá. E o Pulini segue no saque. Atenção, nesse momento. Jogos, Gustavo de Beck, Matheus Pulini, lobby no Gustavo, Gustavo Russo, deixa na rede o smash. Amanda Costa, Laís Magalhães. Carolina Batagini e Carolina. Eduardo, eu quero fazer Carolina. Dar um detalhe aqui, Edu. Eu tô achando o Gustavo muito irritado na partida. Ele tá fora da característica dele. Tudo bem, a gente no lógico, ninguém fica contente com os erros. Olha aqui, ponto inusitado agora. Vai! É isso, tá dando de tudo novo, certo. De novo, de novo. Gustavo olhou com uma expressão aqui, refletindo tá o seu comentário. Irritado, ele tá muito irritado, olha lá. Ele não tá no seu centro do eixo, não sei. Ele não é um atleta, a gente faz sempre jogos dele, lógico. Quando erra, se irrita um pouco, mas logo já a confiança já tá em cima. Mas a partida inteira ele tá irritado. Só um detalhe. Chamando o Pulini agora, tentando aí na marra buscar o resultado, não, tá difícil. Jogar em Sorocaba tem um pezinho a mais pro Gustavo, né? Acho que
Talvez ele se cobre até um pouco mais, não sei. Ele tá puxando o Pulino, ele quer puxar. É isso aí. Bravo, porém quer puxar. Quer puxar. E é 40 iguais, e agora? E agora? Olha, de novo a mesma situação no primeiro set. O Pulino sacando em 40 iguais, 0-2. Fogo no parquinho, instalado na quadra central. Fogo total, vamos ver. É, tá feita a confirmação. Tá de feita novo a confirmação. Deu Pulini. Deu Pulini. Olha, posso dizer pra vocês, esse ponto pode ter sido do jogo caso o Matheus e Russo consigam a virada. Porque se o Matheus fosse quebrado, ainda mais com a atitude ali do Gu, que tava cobrando muito, possivelmente era game over aí, 3-0 com duas quebras. Mas agora, meu amigo, tudo aberto e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Vamos lá, galera. André agora vai para o seu serviço, sacando no segundo set em 2-1. Olha, bate na fita, faz um milagre, Matheus Pulini, hein? Que bola ele conseguiu pegar, puro reflexo do menino, hein? Puro reflexo. É, levou sorte, mas teve muito merecimento, porque foi uma acelerada bem forte ali, reflexo total do Matheus. 15 iguais agora. Agora encaixou bem o golpe, o saque, o Ludwig. O Pulini acabou não conseguindo a devolução. Acelerou. Andrei, puxa o Gaio. E Matheus Giovannini. Pega a fruta, Evandro Rufino. Fechou. E fazem a inversão nesse momento, o Matheus e o Gustavo ali, tentando tirar um pouquinho a tranquilidade do Andrei. Olha que backhand fez o Andrei. Jogo acelerado, hein? Pulini tirou o peso, hein? Que é isso? É isso! Que backhand! Que backhand! Poesia de André Ludwig, colocando essa bola com a pinça, sendo cirúrgico. Alô, Up Beach Center. Essa ele ensina em casa, hein? É, será? É, ele ensina lá, hein? Eu vou dar um pulinho lá, então. Que é isso. Ah, vamos dar dois, né, Eduardo Souza? Dois pulinhos. 40-15. Jogou pra fora. E claramente o André procurando o Pulini, né? Caçando ele em quadra, hein? Ele foi pra cruzada enquanto ele tava lá. Agora duas vezes já na paralela. Vamos ver se ele vem de novo 40-30. Bate na fita, quinto elemento. É! Confirma seu serviço, faz três... Não, é isso? 1-3. É, 1-3. Confirma o serviço, faz 1-3. Importantíssima essa confirmação, hein? Porque se Gustavo e Matheus fizessem a quebra, era 2-2 e a pressão ia ser grande na quadra central. O Luiz Iotti falou que ele ensina essa bola, confirmou, porque é aluno. Luiz, vou até então, porque ver, olha, faz essa um bola vídeo não tem seu, no meu repertório, não. É, então faz um vídeo aí, Luiz, pra ver se você aprendeu direitinho e manda pra gente.
Ó, aproveitar uma pausinha rápida, mandar um abraço para Fábio Fuji, que tá com a gente, dividindo o coração em duas paixões aí. É tênis e beach tênis. Oh, beach tênis é com o Play BT. Ele tá na expectativa aí, porque é aluno do Daniel Mola, hein? Vamos, vamos, e Daniel Mola será em quadra na sequência após a final feminina. Bacana, galera, aí acompanhando os esportes aí nesse lindo domingo. Sacou pra fora ali o Gustavo, hein? 0-15. Ô, Jana, tem notícia boa. Hugo Ruano, nosso grande patrocinador aí da Twizy Travel, falou que as camisetas do BT da Madruga estão com ele. A minha é sua. Eu não sei se é uma boa notícia, porque perdido do jeito que ele é, vai esquecer toda vez. Ô, Hugo, deixa com a Elô, por gentileza. É, obrigada, Hugo. Aí chega. E, ó, o Evandro tá pedindo uma aqui também, viu? É, a do Evandro esqueceu é... de mim. Esqueceram XXL, de mim. Tá? Coloca 4XG aí. Oh, tô fininho, falando. Eu tô fininho, pô, tô fininho. O outro fininho falando, hein? 15 iguais. Hugo Ruano, quando o Du passou o tamanho da camiseta dele a primeira vez, ele falou M, tá, Hugo? Não sei se continua. Altibola. Altibola, Evandro. Infelizmente, G com tendência a GG. Tá se alimentando depois, bem, né, Eduardo? Tá se alimentando bem, né? Depois do torresmo que chegou aqui... Essa é a tendência, G já é realidade. 15-40, Gustavo Russo no saque, segundo set. 1-2, 1-3. Nossa, a quadra tava aberta, Evandro, que chance de quebrar, fazer 4-1. O André exagerou ali sem necessidade. Emocionou. Gustavo no saque. Sacou bem ali. Giovannini. Lobby. Alt bola. Pegou no bico da raquete do Giovannini. Olha o que muda. 30-40. 40-30, desculpa. 40 iguais. Confere. Não, 40-30. 40-30. 40-30? Achei que tava com chance de quebra naquele momento e me enganei então. Olha o Gustavo, que bola! Ele achou muito que o André fosse bater. É! Surpreendeu, hein? Surpreendeu, trocaram sorrisos ali. É! Agora tá leve o Gustavão ali, soltou um sorriso. Vamos lá, Gustavão! Mas é aquele sorriso meio nervoso, porque 40 iguais, 1-3. E é fogo! Fogo no parquinho! Ponto decisivo do game! Gustavo falou assim, parabéns, odiei. Ele vem bem da extremidade aqui na pontinha da ele quadra. Ele vem da cruzada esse saque, hein? Eu também acho. Foi pra dois. Pullini. Aí não teve jeito. Essa bola que o Pullini deu, ela tem que ser pra matar o ponto. Porque ele abriu totalmente a quadra. Você tem que vir na pancada pra vencer o ponto. Porque qualquer bola que passa ali, Jana, é caixão. É quebra confirmada, game caixão e vela preta, Evandro, Eduardo Souza. É, não teve jeito. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Precisando comprar, vender ou alugar um imóvel? Procure a Lopes RTG. WhatsApp 11 964590569 ou acesse lopesrtg.com.br. World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade. Seja um assinante World Steak. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Take.
Atenção. Final. Vamos lá, galera. Vamos lá pro jogo. Vamos com tudo. Giovannini sacando nesse momento em 4-1 nesse segundo set. Defendeu bem ali a bola do Gustavo. E agora? O Pulini salvou, hein? E agora? Meu Ai, Deus, que pena. Merecia o ponto. Merecia demais. A torcida aplaude o esforço do Matheus Pulini. E ele pegou essa bola com a bola baixa, dificultando a vida do André. O Matheus virou bifinha milanesa ali, o Pulini nessa. Foi bonito demais essa recuperação do Pulini. É, foi uma pena mesmo. Ele chegou meio quebrado na bola, né, Evandro? Correu demais. Não conseguiu parar o corpo aí, fazer o melhor golpe. Vamos lá, Giovannini vai pro saque. 15-0, 4-1. Segundo set. Sacou pra fora, 15 iguais. Giovannini se concentra ali, vai pro seu saque. Se aproxima do Matheus. É, não passa não. A bola do Giovannini nesse momento é 15-30. Que pancada, hein, no corpo do Matheus, hein? O corpo do Matheus não consegue fazer essa devolução. Tem todos os saques do Matheus, hein? Vai pro corpo, vai aberto, vai no meio. Realmente tá fazendo a diferença nesse fundamento. O único atleta que não foi quebrado ainda. Exatamente, Eduardo. Novamente, precisando pulir, hein? Defendeu? Boa bola. É, meu amigo. O Matheus Giovannini, ele tá iluminado. Evandro do céu. É, o Gustavo foi muito bem. Acelerou no backhand. Ficou demais. O Giovannini, puro reflexo. A bola caiu caprichosamente na linha do outro lado. Do outro lado. E o Gustavo reconhece e aplaude aí essa linda jogada do Matheus Giovannini. Bate na fita, levantou, Gustavo. Lavou! Ari Gustavo Russo, na força do ódio, põe pra baixo. E era 40 iguais, meu amigo. Sobrevida é, nesse segundo set pra Gustavo Russo e Matheus Pulini. Nada decidido. Jogo lá e calma, montanha russa. Gustavo que tem aí o pedigree. Juca BT, família Russo, é, com certeza uma das famílias mais tradicionais, mais vencedoras aí do nosso esporte. O meu grande abraço ao Juca e Renata e os três filhos aí. É isso aí, Matheus Pulini vem pro saque agora, sacando em 2-4. Mesmo cenário do primeiro set, Eduardo. Mesmo Exatamente. Cenário, hein? Só que no primeiro set ele teve 2-2, né? Aqui foi 3-1. Mas agora tá 2-4. É, mas o 2-4 se repetiu. A única diferença é que o Giovannini não tinha sido quebrado, né? Ele tinha confirmado naquela oportunidade. E o Matheus conseguiu confirmar também. Vamos ver. É isso aí. Saca na rede o Matheus Pulini. Chegamos nesse momento a mais de 500 aparelhos conectados, com certeza passando aí tranquilamente. Que potência é o beach tênis, hein? Que potência, uma hein? Uma potência, Evandro, sensacional. Pulini no seu serviço. Concentração máxima do atleta. Sacou bem, Giovannini acelerou. Lobby. Ludwig de gancho, defesa Gustavo Russo, Matheus Pulini. Altibola, infelizmente, hein? Nesse momento, Eduardo Souza, nesse momento aí do último game pra cá, o Pulini e o Gustavo melhoraram na partida. Só que, meu, eles estão jogando muito bem, mas só que nas horas H ainda, Ludwig e Andrei, Ludwig e... Acabam fazendo ponto, né? Em pontos que eles jogam bem, vão com bastante raça aí, estão se entregando demais em quadra, querem muito essa virada. Com certeza. Isso é nítido.
Ace de Matheus Pulini. Jogo tá bom, hein? 30 iguais, hein? E deu uma... gritou ali pra frente. Foi pra cima. Jogo tá aberto, hein? Pulini no saque. Novamente sacou bem o Pulini. Lobby. Out-bola. O jogo tá aberto, mas esse game vai dizer muita coisa pra gente do que pode vir por aí, Evandro. 30-40, aí, ó, a chance de quebra. Ele sacou muito bem o Matheus Pulini, né? Depois, na primeira bola ali, ele... a devolução foi boa, ele foi obrigado a colocar meio pra cima, tentou um lobby na cruzada, mas tá ventando, dando umas rajadas de vento nesse momento, acabou puxando essa bola pra fora e perdeu ele o ponto. Ele vem sacar do lado direito agora, Evandro. Vamos ver. Buscou um game com essa estratégia, vamos ver se repete a dose. Out-bola, 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Fogo no parquinho. Eduardo, chama fogo no parquinho em espanhol, Eduardo Souza. Fuego en el parquito, amigo tá del PBT. Pessoal, abraço para Ramon Nacho Guedes. Mandou um recado. Meu amigo Nacho, como estás? Pessoal da Austrália que tá aqui em Campinas, o Francisco, mais Beach Tennis, ele disse que lá é fire in the little park. Na Austrália, eles chamam assim. Matheus no 40 iguais, saca bem. Vamos ver quem leva melhor. Gustavo, Pulini. E agora, Pulini chegou bem. Andrei. Olha a bola no Caio. Ponto importantíssimo da partida, Matheus Pulini. Boa bola. Boa bola de Andrei Ludwig. Terreninho, Evandro Rufino. Terreninho, essa bola foi lá, aonde o Siri dorme, meus amigos. Olha no replay, que pontaça o Andrei. Disputando essa bola, aí soltou o lobby, aí soltou e não teve jeito. E Mateus... que precisão, Evandro, porque a bola tava muito longe, de back, foi na cruzada de back. Canhoto soltou um backhand poderoso, hein? E vai ficando difícil o caminho pro Pulini e pro Russo aí nesse segundo set. E é Play BT. Seu canal. Do Beach Tennis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Precisando comprar, vender ou alugar um imóvel? Procure a Lopes RTG. WhatsApp 11 964590569 ou acesse lopesrtg.com.br. A World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade. Seja um assinante World Steak. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Galera, Andrei Ludwig sacando nesse momento para a partida, sacando para o jogo em 5-2 nesse segundo set, podendo garantir a vaga da dupla na grande final contra Léo Branco e Daniel Mola, mais 15-0 nesse momento. Matheus colocou para fora. A energia do Andrei e do Matheus está lá em cima. E a do Pulini e do Gustavo deu uma baixada, né, Du? É, eles precisam desse ponto, Jana. Precisam voltar nesse game agora. Se não, amigo, ou volta ou bye-bye competição. Fica na rede essa bola de Matheus Giovannini. Mas foi na confiança, hein? O jogo de tênis não é fácil. Não é. Foi na confiança, mas deixou no pé na rede, né, Jana? Mas ele subiu confiante. Subiu bonito, subiu, mas sabendo. Bateu... Bateu que nem nós.
Giovannini, que tá sendo o nome do jogo, jogando demais, mas acabou errando aí uma bola importante. 15 iguais. André Ludwig, engata a 15ª margem, vai pra cima. Comendo a rede, fechando o espaço aéreo da Beach House. Melhor momento do André no jogo, chamando a partida. Energia lá em cima, quer muito finalizar e garantir a vaga pra final. 30 iguais. 30-15, desculpa. Olha isso, 40-15, nesse momento chegando ao tão desejado match point. E na sequência, final da categoria feminina profissional, hein? Exatamente. Fiquem ligados, na final, hein? Logo após o jogo, vamos entrar em final de feminina profissional. André sacando bem, Puline, defesa. É, acabou. Acabou. Vitória de Matheus Giovannini e André Ludwig. Estão com a vaga garantida na grande final da categoria masculina profissional. A torcida aplaude de pé. Tá lotado o complexo, Eduardo Souza. Isso é circuito 20 tênis, meus amigos. Que grande jogo. Uma montanha russa, altos e baixos. Mas nos momentos decisivos, o André e o Giovannini acabaram prevalecendo. Realmente uma partida decidida no detalhe, Evandro. Jogaram muito bem os pontos decisivos, os momentos decisivos, o André e o Matheus, especialmente nesse segundo set. Acabaram ganhando com uma certa tranquilidade aí no placar. E agora, grande final contra a Mole Branco. Vai ser jogão, aí o filho hein? Chora, mas não vem. Nossa Senhora. Aí o couro vai comer na quadra central. Exatamente. Falando em quadra central, a Jana está se posicionando ali, vai pegar uma palavrinha com os vencedores. A Mayra Pavlak aqui na torcida para o Andrei. O Anderson Nascimento acompanhando com a gente, junto com o Ilan e com o Lucas. Eles que estavam no curso de capacitação lá com o Mingozzi, Narc, Juca, só craques. O Guilherme Prata também. Grande abraço para a galera. Muito obrigado pela audiência. Luiz Viotti aqui, outro que está contente com a vaga para a final. É isso aí, galera. A programação é a seguinte: final feminina na sequência. E assim que terminar a final feminina, a gente faz a final masculina. É contigo, Janarouca. Finalista, agora sim, final definida. André Ludwig e Matheus Giovannini vão enfrentar Léo Branco e Daniel Mola aqui pela primeira etapa do Circuito Beach Tennis, temporada 2022, Beach House Sorocaba. Que jogo, hein, meninos? Parabéns. Começaram bem, afundaram juntos, saíram do buraco juntos, deu certo, conseguiram reverter o jogo aí ainda no primeiro set e evitar um super tie break. Literalmente, Jana, a gente começou um pouco acima, parece que dá aquela acalmada depois dos dois, três primeiros games. Matheus chamou pro jogo, falou, cara, vamos que eu tô com você. Invertemos numa hora crucial ali, numa posição de canhoto que não é normal inverter. Mas mérito da chamada dele aí, foi muito boa. Obrigado, Matheusinho. E valeu pela transmissão, Jana. Parabéns pela Beach House, um baita de um evento. Du, parabéns. Lá em cima, sempre cuidando da gente. E vamos junto. Ano inteiro junto. Ano inteiro junto. É isso aí, André. Parabéns, pessoal da Up Beach Center lá acompanhando. Falou que a curtinha cruzada você ensina na aula. Isso mesmo. Luiz tá ligado. Não pode cruzar a bola, mas tá aí, ó, de vez em quando. De vez em quando, pô, ele pode, tá? Mas é isso, parabéns, realmente fizeram a diferença. O seu saque, a gente até comentou alguns erros de saque no início do set, né, do primeiro set. Mas depois você mostrou realmente que uma das suas grandes qualidades é o saque. Valeu, obrigado. E de novo, mérito pra ele. Puxou energia. Ó, quando a gente foi na Copa das Federações, Piauí tava lá e falou que o Piauí é grandão. Então toda a gente fala assim, que o Matheus hoje foi que nem o Piauí, estava grandão no jogo, uma das melhores performances que a gente já transmitiu sua, então parabéns, realmente mérito seu. Ufa, fala você também. É isso aí, eu acho que tive um bom desempenho assim no jogo, saquei bem. Lógico que não dá para ganhar sozinho, meu parceiro também foi fenomenal, bolas decisivas ali, a gente conseguiu fazer um ponto. Aquele lobby que ele deu, Jornada das Estrelas, também foi uma jogada que foi o que definiu o set, né? O primeiro set que a gente estava apertado, 5x5, 4x4, sempre parelho. E é isso aí, primeira vez jogando junto, encaixou até, foi bom, tá sendo bom. E aí vamos pra final agora, né?
Vamos para a final agora. Dani Mola, Léo Branco. O que esperar dessa final, André Ludwig? Bom, eu costumo dizer que no beach não tem favoritos, né? Acho que você já escutou isso bastante também, Jana. São dois meninos, duas promessas do beach tênis. Torço muito por eles, sempre apoiei, sempre gostei do jogo deles. Léo esteve lá em Londrina esse fim de semana agora, passado. Treinamos um pouco juntos. Espero um bom jogo. O Léo tá indo pro Sul sem interesse, viu? Nenhum, zero interesse. É, só vai por causa dos do jogos e da vitória, é isso mesmo. Da vitória pro jogo, vitória do né? Jogo, exato. Mas espero um bom jogo, vamos ver o que vai acontecer na final aí. Vamos ver o que vai acontecer então. Nos vemos daqui a pouco, logo após a final feminina profissional que a gente vai transmitir agora. Meninos, parabéns. Descansem um pouquinho. Aquele açaí, para dar do busão do açaí, para dar uma energia pro próximo jogo. É. Assinem, quem sabe, pela penúltima vez no dia de hoje a câmera do Play. É isso, vai. Canhotinho vai assinar. Matheus Giovannini, parabéns. Boa sorte. Ó, a gasolina pelo menos tá paga, André. Aí sim, aí sim. Aí pra vocês na tela, Andrei Ludwig. Diretamente de Londrina. Alô, Up Beach Center. Andrei Ludwig está on. Alô, calçadão agora. Matheus Giovannini na tela pra vocês. É isso? Vamos encerrando essa transmissão. Daqui a pouquinho então a gente volta com a final feminina profissional. Luísa Rigato, Roberta Argentina vão enfrentar Elaine Branco e Amanda Helminski, aqui atleta da casa, Beach House Sorocaba. Vamos derrubar essa transmissão? A gente volta daqui a pouquinho. É Play BT, seu canal do Beach Tênis. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Precisando comprar, vender ou alugar um imóvel? Procure a Lopes RTG. Lá você encontrará as melhores oportunidades de negócio do mercado. WhatsApp 11 9 6459-0569 ou acesse lopesrtg.com.br. Lopes RTG. Os melhores imóveis de São Paulo estão aqui. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. A World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade e um mimo exclusivo no conforto do seu lar. Para assinar, é muito simples. Visite o nosso site, escolha o seu box e realize o seu cadastro. Seja um assinante World Steak. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões.